Salvador, o escolhido dos milhares para mim. Os vales eu lírio, é um forte mediador que me purifica e guarde para si. Consolador amado, meu protetor, todo mal, solicitude minha toma-se. Levou minhas dores, todas as mágoas lhe entreguei. Minha fome, as dores, todas as mágoas lhe entreguei. Minha fortaleza é na tentação, deixei por ele tudo, os ídolos queimei. Ele me conserva santo coração, que o mundo me abandona. Persigo o tentador, Jesus me guarda até da vida ao fim. Não desampara nunca, nem me abandonará. Se fiel e obediente eu viver, um muro é de fogo que me protegerá.